Programa não indicado para menores de 16 anos. Esse é o Fala Série, o programa do presente, passado e futuro do seriado. E hoje nós vamos com a terceira parte sobre Demolidor. Com André Panceiro, com Que Atenta, Carlos Vasquez, Edson Oliveira, Márcio Neves, Raoni Ferreira Ganda, Thiago Deporto Soares e Vinícius Schiavini, analisando a Turma do Mal, principalmente Wilson Fisk. E se você comentar, você faz a próxima parte sair mais cedo do que quarta-feira, meia-noite. É só comentar, é fácil. E você pode comentar através do Twitter, @falaunderlinesérie, no facebook.com/falasérie, no e-mail falasérie@dimensionnerd.com, no site dimensionnerd.com, no fórum Universo e no telefone vermelho da Combo 11-9744-COMBO. É porque não tem o que é chamado de exposition, de, por exemplo, ah, olha, esse apartamento, essa sala comercial é ótima, quase não foi afetada pelo incidente. Não teve ninguém falando, ah, você quer dizer quando um exército alienígena veio para Nova York e os Vingadores se juntaram para derrotá-los, incluindo uma aparição do Hulk? Então, parece que na cena que eles falam do incidente, a primeira vez que contam os vilões lá num edifício meio abandonado, ele, no roteiro original, estava escrito que foi afetado pela invasão alienígena. Só que eles, na hora da filmagem, não sei se foi a coisa do diretor, se foi os atores mesmo que perceberam que estava estranho, eles decidiram mudar para o incidente. Tanto que é até mencionado o surgimento de um vigilante mascarado ali na Hell's Kitchen, que aquele Leland, o contador, ele até fala, ótimo, é mais negócio pra gente, mais prospecção pra gente. Quanto mais deles surgirem quebrando tudo por aí, melhor pra gente. É só, os heróis e suas consequências são o motivo da gente estar lucrando tanto. Assim, eles chegam a falar morte e destruição caindo do céu, mas não falam alienígenas vindo. Sim. Assim, as coisas são bem sutis, e é isso que eu acho que fica mais legal. Eu acho que é uma coisa que, assim, se daqui a muitos anos alguém pegar essa série e assistir, sem saber mais ou menos de quando vai falar, ah, deve ser 11 de setembro, e foda-se, já passa pra próximo, sabe? É bem provável. Ah, eu queria só citar uma curiosidade, o Stallone foi criado na Cozinha do Inferno. Isso explica muito. Por isso que ele fez um filme chamado O Demolidor nos anos 90. Caraca, pior que eu pensei nessa piada lá no começo do programa, eu fiquei quieto, eu falei, não, é muito. Daquelas piadas que só funcionam em português. Exato. Falar rapidamente de alguns personagens, porque depois, falando dos arcos, nós vamos acabar falando deles. O padre, que eu gostei muito da figura que colocaram como padre. Pra quem não sabe, o Joe Quesada, quando desenhou o primeiro arco do Demolidor, ele colocou o padre com a cara do pai dele. E depois ele fez a minissérie Demolidor Pai, eu vou falar daqui a pouco, e ele dedicou ao pai dele, que morreu pouco depois dele terminar os roteiros. Mas teve trilha sonora do Fábio Júnior? Teve. E do Henrique Cristo. Falar também rapidamente do Stick, ele teve um episódio só dele, o homem que treinou o Demolidor, né? Então nós vamos falar desse episódio depois. E aí nós entramos na Turminha do Mal. Logo no primeiro episódio, tem uma reunião que estão o Vladimir e o Anatoly Rankashov lá, que são os russos. Tem o Leland Osley, tem o James Wesley, tem a Madame Gao e tem o Nobu. Vamos primeiramente falar do Leland Osley, que surgiu em Daredevil No. 3, né, número 3, mas durante os anos 60 ele praticamente só foi inimigo do Aranha. Quando começou a inserir mais mafiosos e essas coisas, eles mudaram esse personagem para passar a ser uma espécie de mafioso, mas ainda atendendo com o nome de Coruja. E eu demorei uns 5 episódios pra... Ah, Osley, ele é o Coruja. Ele é interpretado pelo Bob Gunton, de Um Sonho de Liberdade, de Patch Adams, de 24 Horas, e de Demolidor do Stallone. Olha o círculo se fechando novamente. Ele era o chefe de polícia? Se não me... Ou eu tô confundindo?
Mas dele, o Coruja... Eu tava olhando aquela cara, eu conheço esse cara. Não, não, o chefe de polícia era careca, acho que não é ele não, tô confundindo. O Coruja, então, seria o Pinguim da Marvel, né? É um cara com nome de pássaro que, de repente, virou mafioso. Sim. Tá bom. Basicamente. Não tem guarda-chuva legal. A primeira história que eu li do Demolidor, ainda na editora Block, foi justamente ele enfrentando o Coruja. Que meu mais velho mostrou o gibi pra mim e falou que era interessante porque o herói era cego. Eu falei, como assim cego? Ele falou, é o que tá escrito aqui. Que, aliás, o Homem-Aranha, nos anos 60, ele enfrentou um monte de mafiosos. E metade deles depois foram pras revistas, pras histórias do Demolidor. Porque o Homem-Aranha enfrentava o Dr. Octopus, ele era todo alegre, contando piada, etc. Aí, de repente, ele enfrentava mafiosos, que ele tomava um tiro no ombro, uns lances assim. Então, a revista variava muito. Quando o Demolidor encontrou a identidade dele, de trabalhar com máfia, com todo esse lado, mandaram todos os mafiosos pra lá e o Coruja foi um deles. Aliás, essa questão do Homem-Aranha com o mafioso era uma coisa tão estranha. Que, por exemplo, nas primeiras histórias do Manto e a Daga, o Aranha precisa descobrir onde é que estão, né, o Manto e a Daga, e ele pede ajuda do Rei do Crime. Ele entra no prédio, né, aí ele tá, vamos dizer assim, no sistema de ventilação acima do rei, aí o rei fala assim, pode descer daí, Aranha, se eu quisesse você morto, você já estaria morto. Aí ele desce e fala assim, eu vim aqui procurar ele, informações sobre Manto e a Daga. Aí o rei vai e passa um cartão pra ele, fala assim, vai nesse local aqui que você vai encontrar, né, o que você tá procurando. Aí ele, muito obrigado. Aí ele se pendura na parede, vira e fala assim, a propósito, você ainda tá tentando unificar o crime na Costa Leste? Aí o rei, já tem a sua informação, pode ir embora. Essa época que o pessoal não sabia bem o que fazer com a aranha, porque até o camaleão também, que era espião na época. Não tinha nada a ver camaleão com Homem-Aranha, né? Pois é. É uma coisa que... Madame Gal e Nobu. O Nobu no final, o Nobu tem um grande segredo, o céu negro e tudo mais. Não, ele é um ninja do tentáculo. Mas a Madame Gal, cara, é um mistério tão maneiro. E eu gostei pelo fato de não terem resolvido o mistério. Não tem um momento que ela fala, eu sou imortal, ou eu sou de Nanda Parbat, ou qualquer coisa do tipo. Eu sei, Nanda Parbat é da outra. Sabe, simplesmente não esclarecem quem é a Madame Gal. Ela fala, vou voltar pra minha terra. Cara, sabe o que eu lembrei? Eu lembrei do Dead Seventh Show, que o Fez, ninguém sabe de onde raio o país que ele mora. No último episódio, ele fala, vou pro Brasil. Você é brasileiro? Não, de lá vou pegar um avião pro meu país. É assim, eu vim até o meu pé. Ou esqueça, você fala assim, não resolveram o mistério dela. Tá, primeiro, ela é chinesa, ou pelo menos, vamos dizer assim, oriental, ok. Ela tem uma mão pesada e ela vende uma droga com o símbolo serpente de aço. E você não sabe de onde ela é. Não, não falam. Sabe aquilo que eu falei de não ter o exposition? Não falar claramente as coisas? Pra quem é leigo, tipo eu, que não percebeu esse... Eu sabia que tinha alguma importância, só que como eu não conheço o universo Marvel a fundo a esse ponto, pra mim, não deu conexão. Não liguei os pontos. Pra mim a conexão foi muito clara. Pra mim ficou só aquele negócio, tipo, ela falou, você sabia que ela tinha mais alguma coisa que não tava sendo falada, alguma coisa religiosa, né, eu também não sei quem ela é, tá, não leio o quadrinho do Demolidor a esse ponto, mas você vê que na hora que ela fala, volta pra casa, fala, pra onde, pra China, ela, um lugar bem mais longe. Então, é porque, na verdade, nos quadrinhos, não ela, mas a mitologia em torno dela, que é a Serpente de Aço, são inimigos do Punho de Ferro. Exatamente. E onde que eles ficam? Na China mesmo? Já deixou o gancho aí, né? Seria no Tibete, só que é uma cidade mística chamada Kunlun, que a cada... Bom, pelo menos antigamente, né? A cada 10 anos ela pode ser acessada. Só que tem também... Aí tem um detalhe. Nas histórias mais recentes do Punho de Ferro, no subsolo de Nova York, existe uma área específica em que tem um portal para Kunlun. E que algumas pessoas que analisaram a série acham que é justamente por isso que eles estavam fazendo tanta questão daquele prédio na Cozinha do Inferno. Mas peraí, você tá falando dos japoneses, né? Do Nobu. Era ele que tava querendo aquele quarteirão específico. Sim, mas tem que lembrar que o Nobu, até certo ponto, ele tava mancomunado com a véia. Sim, faz sentido. Legal. Então, o pessoal suspeita isso, que seja, vamos dizer, essa ligação natural que tem com o Lum. Isso eu acho que não vai ser explicado tão cedo, né? Porque já falaram que o universo místico da Marvel
vai começar a ser explorado depois do filme do Doutor Estranho. Não, mas isso vai vir com um Punho de Ferro, né? Tipo assim, um Punho de Ferro vai mostrar um lado, né? Entre um lado, uma das partes místicas, né? Não, o Senhor Estranho tá pra... É o Senhor Estranho, né? Vai vir confundido. Doutor. É doutor, senhor... Respeita o título. 2016. O Punho de Ferro, a série da Netflix, não tem data definida, mas tudo indica que ou final do ano que vem, ou... início de 2017, então, então daria é tempo de vir depois do filme já ter estreado essa vertente, né, nos cinemas. É, ou depois, ou bem parelha, né? Pode ser também. É. Uhum. Pode estrear mais ou menos na mesma época. Porque esse ano ainda vai ter o Jessica Jones, o ano que vem o Luke Cage, esses são os certos, sem data definida, mas o período do ano mais ou menos já está certo. Os outros dois é que ainda está em aberto ainda para quando vai ser exatamente que vão estrear na Netflix. Ah, então eu tenho certeza que vai ser isso, que eles deixam, dão a entender, aí quando sair do filme do Doutor Estranho eles inserem o elemento místico no universo Marvel de um jeito mais trabalhado, e pro público geral, né? Que você não pode inserir um elemento tão importante num seriado que, querendo ou não, é só pra um nicho do público, né? Uhum. Então eles inserem no filme, aí depois no seriado do Punho de Ferro, eles usam essa parte mística já fazendo ligação com isso aqui. Então quem assistiu o Demolidor e não se ligou vai ficar tipo aquele... Ah, então era isso, sabe? É, tanto que em nenhum ponto a palavra ou qualquer coisa referente à magia ou misticismo é citado em Demolidor. Não, a única coisa de misticismo, entre aspas, que se foi colocado na Marvel até agora foi todo o lance do Thor, né? Mas que mesmo assim eles deixam uma coisa meio alienígena superpoderosos. Sim. É, super ciência. É. Ou como foi expressado na série Agents of S.H.I.E.L.D., né? E falaram assim, você encontrou com o Thor e o Coulson? Ah, sim, né? Sim, encontrei. Aí, falou assim, aí perguntaram, e como é estar ao lado de um deus? Aí o não sei quem falou assim, eles não são exatamente deuses. Aí a Cobus Mulder fala, é porque você não esteve do lado deles. Aí nisso nós temos os mais próximos, né, de Wilson Fisk, que são a Vanessa Mariana, interpretada pela Ayelet Surer. Ela fez... Sim. Pois é. Ela fez a série Betty Pool, que é o original do In Treatment, ou Em Terapia, ou Sessão de Terapia, como preferir. Ela surgiu em Amazing Spider-Man, número 70, de 1969, e o James Wesley, que é o braço direito do Wilson Fisk. No começo parece que ele é mais um emissário, mas depois mostra que o Wilson Fisk tinha grande apreço por ele, né? É que eles eram amigos, né? Eles eram amigos. O James Wesley, eu achei muito interessante esse personagem dele. Como ele sempre quer estar no comando das coisas, né? No controle. Isso aí já acaba... Ele sempre quer chegar já pro Wilson Fisk, assim, olha, temos esse problema aqui, tô endereçando desse jeito aqui, esse você não precisa se preocupar, ó, esse daqui eu preciso que você decida o que você acha melhor. Então, tipo, ele é um cara quer sempre estar o mais eficiente possível, né? Só que aí o que acontece? De certa forma ele acaba meio que se atrapalhando, né? Porque eu ia comentar isso quando a gente tava falando da Madame Gal e do Nobu, mas, assim... aquela coisa deles estarem falando nos seus idiomas locais, né? Ela em chinês e ele em japonês, eles acabam meio que fazendo uma tosse do Wesley mais tarde, assim, do tipo, para de traduzir o que eu tô falando errado, porque senão eu vou cortar tua cabeça, sabe? Isso aí quem fala é o Nobu, porque ele fala uma coisa lá que parece uma coisa mais, digamos, suave, agressiva, né? Mais pejorativa, e ele suaviza a tradução e ele fala pra eu vir dublado, então eu vou falar. Ele fala em português, pronto. Se traduzir de novo errado as minhas palavras, eu corto a sua língua. Ah, foi mais ou menos isso mesmo que ele fala. Assim, ele acaba se arrebentando, né, nesse processo de lealdade, justamente por conta disso. Por ele tentar segurar a barra demais pro Fisk, as coisas ficam meio complicadas pra ele, né? Assim, porque ele passa a ser o primeiro grande alvo, né? Ele quer ser tipo o secretário dele que faz tudo, tipo, o rei do crime tem que trabalhar o mínimo possível. É porque ele não quer aparecer, então o outro é o emissário, né? E não explica a origem dele, né? Ele simplesmente é um cara que é muito leal e é isso aí. Sim. Agora não tem um motivo. Ele meio que perde o propósito quando o Fisk define pra vida dele que vai ser
o benfeitor de Hell's Kitchen. Eu não sei por que diabos ele fala que Hell's Kitchen é uma cidade, mas enfim. Ah, na verdade ele fica falando da cidade de Nova York o tempo todo, mas ele nunca, ele fala, ah, a cidade, e aí depois ele sempre foca em Hell's Kitchen. Mas é o que eu falei. É porque a Hell's Kitchen é que tá necessitada naquele momento. Eu né? acho que, então, eu acho tá que Hell's ali. Kitchen... Hell's Kitchen funciona meio que nem o Brooklyn no, nesse universo. Pois é, e aí eles ficam, assim, ele fica meio que de segundo plano, meio que perde o propósito dele ali e passa a ser muito mais o organizador das atividades sujas do Rei do Crime, né? Ele é o cara que suja a mão. É, basicamente. Ele não é, mais, é o cara que... Não mais que o rei do próprio Rei do Crime, que arranca a cabeça do cara, né? Mas ele suja a mão. É. Assim, mas quando ele começa a aparecer mais na mídia e tem que tomar mais cuidado... Porque no começo o Wesley é o cara que aparece, o Rei do Crime é o cara que faz as coisas por trás, né? E o no, depois meio que muda. O Rei do Crime, quando ele começa a querer aparecer mais, o Wesley que tem que tomar mais cuidado nas coisas mais secretas. Sim. É. E a Vanessa? Como que vocês avaliam a Vanessa da série, que é bem diferente dos quadrinhos? Cara, eu vou dizer, eu não conheço a personagem direito nos quadrinhos, mas aqui eu vou criticar porque, assim, esse foi um dos poucos pontos da série que me desagradou, cara. Eu não gostei da atuação da atriz, cara. Eu achei... É sério, eu achei ela muito artificial, sabe? Eu achei que, assim, ela falou as frases que ela que o Wilson Fisk queria ouvir, mas você não sente que isso, sei lá, natural. Você não sente um apego mesmo entre eles, né? Não é nem um apego entre eles, na verdade. Eu sinto... Você percebe o apego dele por ela. Isso, sim, isso. Mas é você sente ela, sei lá, fria, mas não de uma forma personagem assim, ah, que ela tá tentando levar vantagem. A impressão que eu tenho é a atriz lendo o texto, é isso que eu tive a impressão, entendeu? Eu gosto do papel dela, o papel da personagem é importante na história, mas eu não gostei muito da atuação da atriz, não. Foi um dos poucos pontos da série que me decepcionaram um pouquinho. Mas, na verdade, o papel que ela tá fazendo ali é justamente desse. Você pode ver que, a princípio, ali, quando eles estão naquele restaurante, ela meio que... vamos dizer assim, quando ela vê, entre aspas, que ele é um homem bruto, né? Ela quer se afastar, mas quando ela vê tudo o que ele possui, né, ela volta a demonstrar interesse. Então, na verdade, ela tá meio que seguindo uma cartilha ali de vou me dar bem, entendeu? Sim, ela se atrai pelo poder. Ela não ficou apaixonada por ele. Ele ficou louco por ela. E ela fez tudo. Ela fez um joguinho ali porque queria o poder dele. Ficou fascinada com o poder dele. Não, mas de certa forma, o Wilson Fisk, ele também acaba quebrando um pouquinho o gelo com ela, assim. Porque ele dá uma demonstração forte, assim, de que ele sabe como é que funcionam as coisas, né? Ela nunca deu uma demonstração de que ela tinha uma arma na bolsa. E ele falou assim, não, você tem uma... Qual é o calibre da arma que você tem aí e tal, você tá desconfiada pra caramba de mim, blá blá blá. Assim, ele não é bobo, né? Ele não é, assim, ele mostra bem pra ela que ele não é bobo. Então, assim, uhum. Se ela quisesse assumir essa persona do vou me dar bem, mas assim, mas tentar fazer um teatrinho do tipo te amo pra sempre, te amo demais, amigo, ela teria que ser muito boa atriz pra um cara que tem a percepção de saber que ela tá armada, sabe? Eu acho que não é nem isso. Ela não faz o papel de apaixonada. Em nenhum momento dá a entender que ela tá apaixonada por ele. Ele tá apaixonado por ela e ela tá gostando de estar com ele. É aquela coisa. Uhum. Ela ficou fascinada com o poder. Ele é um cara carente pra caramba. Nunca teve ninguém do lado dele. Isso é uma das coisas que mais mostra a personalidade dele desde pequeno. Ele sempre foi um cara que não teve amigos, não tinha ninguém pra compartilhar nenhum tipo de emoção. Tipo, o mais próximo de um amigo que ele tinha era o Wesley. Tanto que quando o Wesley morre, ele fica muito arrasado. Ele fica lá abraçando cadáveres, né? Não sei que uma coisa que me incomodou nela é a aceitação muito rápida do que ele é. Ela não se incomoda, né? Ela, é, incomoda ela percebe o que ele é e tudo, é, bem. Ah, tipo, tudo então, bem. É aí que eu chego no ponto. As ações que ela tem, eu entendo que, assim, não sou artificial do ponto de vista narrativo, entendeu? Você conseguiria imaginar um personagem agindo daquele jeito. Ela não sente nada realmente por ele. O que ela tem ali é um negócio mais racional do que emocional, ao contrário dele, que é muito mais emocional. O que realmente me desagradou não foi a questão da personagem em si, foi a atuação mesmo da atriz. Que eu achei Entendi. Que não casou com essa proposta. Eu comprei, me convenceu, mas. É, pra mim também. Inclusive, a cena final dela, que é quando ela coloca o anel, até isso tem, vamos dizer assim, um meio que um duplo sentido. Que o primeiro seria: estamos casados, entre aspas, estamos casados, amor eterno, ou simplesmente o rei está morto, vida longa ao rei.
como se ela, tipo, vamos dizer, colocou... Herdeira do legado. Exatamente. Sabe, tipo, agora a rainha sou eu. Sim, então, então o tempo todo a personagem ela tem essa coisa meio dúbia. Por exemplo, ela tá na galeria, ela tá simplesmente vendendo. Chega um cara lá cheio de dinheiro, ela vai vender um quadro pra um cara cheio de dinheiro com a lábia que o cara precisa ouvir. Ok. Depois disso vem um cego e ela vende um quadro, né? Ela quer vender um quadro pra um cego. Caramba, né? Isso é vendedor, hein? Isso sim, isso é vendedor. Ela ia poder botar isso no currículo. Agora é curioso que ela consegue vender pro Fisk um quadro que depois a gente vai entender que ele, assim, ela tenta falar assim, um monte de devaneios, um monte de metáforas, e o cara olha para aquilo ali, assim, se lembra daquilo ali como uma forma punitiva, né? Porque aquilo ali lembra muito uma parede de reboco mal feita que tinha na casa do pai dele. Cara, isso é muito bem feito. Isso é espetacular, cara. A explicação desse momento é muito boa, cara. Inclusive a série fecha com isso, né? Vamos falar do Wilson Fisk, que apareceu na série de quem? Do Homem-Aranha, claro. Claro. Amazing Spider-Man número 50, interpretado pelo Vincent D'Onofrio, que fez Nascido para Matar, fez Homem de Preto, fez Law and Order Criminal Intent. Law and Order Criminal Intent foi renovada várias vezes somente por causa do D'Onofrio. Aí, pra quem estivesse perguntando, mas o que ele fez de Homem de Preto? Ele era barata. Mal dá pra acreditar nele, A interpretação dele com a barata foi espetacular, cara. Você olha, você tem a clara impressão que é um bicho gigantesco numa pele apertada, cara. Sim, mas eu tô falando assim no sentido de que mal dá pra acreditar que ele é o rei do crime atualmente, entendeu? Não dá pra acreditar mesmo. Porque são personagens completamente distintos. Aí que você percebe o talento do ator, né? Eu não sei não, viu? A primeira cena em que aparece o rei do crime, eu olhei assim e falei, caramba, tá parecendo aquele maluco de Nascido para Matar. Aí eu, é o maluco de Nascido para Matar. É o mesmo ator mesmo? É o mesmo ator. Isso porque ele tava parado, sabe? Ele tava parado olhando pra frente, assim. Ele tinha me lembrado desse cara, mas pra mim era viagem mesmo, tipo, personalidade. Caramba. Ele tava parado de costas nessa primeira cena que ele aparece, né? Então... Uhum. Aliás, o D'Onofrio, em todos os papéis dele, ele sempre foi rotulado como visceral. Quando anunciaram ele pra ser o Wilson Fisk, eu fiquei, caralho, que perfeito que vai ser esse cara. Porque esse cara é visceral. O Wilson Fisk que ele fez é um Wilson Fisk, em alguns momentos, visceral, animalesco. Cara. A impressão... É um Wilson Fisk que dá medo, cara, às vezes. Não, nossa, e o mais impressionante, ele não é só dá medo, cara. Isso é que é mais legal. Porque você pega o Wilson Fisk dos quadrinhos, ele é um sujeito, principalmente nas histórias do Aranha, que foi onde eu mais vi ele lá no começo. Ele, basicamente, ele é um criminoso. Ele dá aquela aparência de ser simplesmente um cara mau. Você olha pra ele e você fala, é o vilão. É o sujeito ruim. É o cara que, sei lá, come filhotes de cachorro no café da manhã, entendeu? E aqui, é o filho do capiroto. É o filho do capiroto. E aqui não, cara. Você vê um sujeito que, apesar de tudo que ele faz, ele é humano. Aliás, apesar isso, não. Isso, cara. Tudo que ele isso. faz tem um fundo humano. Ele, assim, ele não faz aquilo por maldade, porque ele acha. Não. Ele crê piamente que o que ele tá fazendo vai trazer benefício pras pessoas. Sim, ele serve muito de contraponto com o Demolidor. Você vê que eles têm as mesmas boas intenções, só que cada um age de um jeito e as convicções de cada um são totalmente diferentes. Exatamente. É, os dois querem o bem, mas, assim, vamos deixar entre um bom... Estão um bom convencidos as aspas de que querem aí, né? O bem, né? O bem da cidade, só que os meios para isso é que são dissoantes, né? Um quer pela justiça e o outro quer pela força, né? Para impor as coisas, para poder fazer com que as coisas funcionem de acordo com o que ele quer que seja que funcione. Só uma curiosidade que eu vi aqui, o Vincent D'Onofrio fez o filme do Pelé, de 2015. Ele fez o Feola. Caraca, mano. Tá em pós-produção ainda esse filme. Ah, é? Então tá, ele tá fazendo o filme do Pelé. O Chaves já tá esperando no cinema. Uhum. Mas assim, é uma coisa que a gente tem que falar a respeito do Vincent D'Onofrio, né? Não, a respeito do personagem do Rei do Crime, né? É que ele tá seguindo bem os preceitos de quando a gente vai criar um personagem. É, não necessariamente ele tem alguma convicção que precisa fazer alguma coisa pra... Porque ele nasceu assim.
Isso é besteira, assim. Gente que escreve personagens assim costuma fazer um filme vazio, né? Costuma fazer simplesmente um maluco que um dia resolveu explodir o mundo e não pensou que ele ia explodir junto, né? Assim, assim, tem um preceito de criação de personagem que diz exatamente isso. Você não pode fazer um personagem vazio. Você tem que entender que ele tem excelentes razões para fazer aquilo. Né? Como já dizia no Tropa de Elite, você é o produto do meio aonde você está inserido. Exatamente. Aí quando você faz um personagem, tipo, eu vou ter que citar uma coisa que eu já vi em outra mídia, né? Que foi em videogames, assim. Quando você faz um personagem tipo o time Aqua e o time Magma de Pokémon Ruby e Safire, você pensa que diabos esses caras têm na cabeça, né? Porque um quer secar toda a água do planeta e outro quer inundar o planeta. Todo mundo vai morrer, mas dane-se, sabe? Esse tipo de vilão não serve. Você tem que fazer um personagem que tem excelentes razões para ter aquele tipo de convicção. Que ele queira salvar o mundo, sei lá, explodindo toda a humanidade, menos duas pessoas, entendeu? Repovoando o planeta. É aquele tipo de vilão que, em certos momentos, chega a concordar com ele. Pois é, assim, que você passa a criar uma identificação com aquele vilão. É uma identificação culpada, mas você passa a criar. Não, você passa a compreender ele. Você se sente pena também dele, da situação que ele está. Aliás, eu sei que a gente está falando do Rei do Crime, mas mantendo, só para fazer um pequeno gancho em relação à estrutura narrativa da série, ela consegue fazer isso de uma forma perfeita, porque não só no Rei do Crime, mas em todos os outros personagens, ela não entrega tudo de mão beijada de uma vez. Ela joga uma pista ali, uma pista aqui, do que vai acontecer, e depois ele te mostra. Então quando você vê o Rei do Crime, a primeira aparição dele, que ele tá conversando com a Vanessa, que você percebe que ele tá mega sem jeito, porque ele dá aquela impressão realmente que ele não sabe bem como falar com ela, ele sabe o que ele quer, mas ele não sabe bem como chegar naquilo, ele se sente muito desconfortável naquela situação, e só lá na frente que você vai ver exatamente o porquê de como era a infância dele, que tipo de criança que ele foi, e o tipo de situação que ele viveu, e você compreende aquilo que lá atrás na série foi colocado dessa forma e encaixa, né? Uma coisa que eu achei muito legal foi da construção do Rei do Crime, foi que antes mesmo dele aparecer no segundo episódio daquele russo que mata o outro com a bola de boliche, aí no episódio seguinte o Murdock e o Nelson tem que defender ele, no final é o Demolidor querendo arrancar um nome e arranca o Wilson Fisk, o cara fica desesperado, sem saber, tipo, meu, era melhor você ter me matado. E aí, nessa cena que mostra ele com a Vanessa, é a primeira vez que aparece. Então, toda a construção de, tipo, ah, esse cara, ele é isso, ele é aquilo, até chegar no nome Wilson Fisk, e depois toda a construção dele, mostrando a infância e tudo mais, é muito bem construído. É legal, é realmente o que você falou, porque é como se fossem dois personagens, né? Um é o sujeito que não fala o nome, que ele é tão sinistro que ninguém diz, ninguém pode falar o nome dele, e o outro ele começa com um sujeito meio, como é que fala, inadequado ali, e isso inseguro, vai unindo, né? Inseguro, e vai unindo pra chegar num único personagem que tem todas essas características, assim, é muito bem feito, impressionante. Falando sobre a identificação, né, vamos dizer assim, do personagem com a gente, né, com o público, quando o russo lá fala pra ele, você não é o mesmo desde que, você ficou fraco desde que essa mulher entrou na sua vida. Meu, qual a pessoa, qual o cara que tá namorando uma menina e os amigos chegam e falam assim, pô, meu, essa menina aí, pô, não tá com nada, é que você não tem vontade de espremer também a cabeça dele na porta de um carro. Por aí, cara, por aí mesmo. Mas assim, uma coisa muito legal que a gente sente na série como um geral, é que cada elemento que é usado nela não é entregue de graça, porque, por exemplo, o fato do Wesley decidir qual é o vinho que ele vai levar para o encontro com a Vanessa, eu acho que é uma das coisas mais determinantes que tem, não só com relação à parceria do Wesley com o Wilson Fisk, como também para construir o personagem dela, né? O personagem dele, aliás, desculpe. Só uma coisinha, e tem um detalhe que é, tipo assim, o Fisk não fala, por exemplo, pra ela que foi ele que escolheu, né? Ele só sorri e fala, meu assistente que escolheu.
Ele, em certo momento ele fala que ele nunca mentiu pra ela e nunca vai mentir. O que ele pode falar pode até ser algo que vai afastá-la, mas ele não vai mentir. E sim, ele não mente. Exatamente. Você vê, assim, uma sinceridade entre os dois, né? Assim, aquela coisa, assim, do tipo, eu sou mafioso, é isso aí. Você tá comigo, então... É, ele não expõe isso, mas fica implícito, né, em toda a conversa, né, que ele teve que fazer coisas pra poder chegar onde ele chegou, né? Ele basicamente disse pra ela, ó, eu sou isso, você em nenhum momento tá sendo enganada, você sabe o que tá comprando, vai encarar? Exatamente. Agora, um outro detalhe também, eu acho legal mencionar do Wilson Fisk, até o visual dele, que eles também seguiram uma coisa que todo mundo olha nos quadrinhos e acha que é de um jeito que... E não é. Todo mundo vê a figura clássica do Rei do Crime e fala, pô, é um gordão, é um sujeito alto e gordo. E não é, né, cara? Desde a época dos quadrinhos, lá nos anos 70, foi estabelecido. Todo mundo acha que ele é gordo, só que na verdade ele é forte, cara. Tudo aquilo é músculo. E eles tiveram, assim, o Vincent D'Onofrio já é um cara grande, né? Embora já me falaram que ele apareceu uma foto do ator de bermuda e que se ele aparecer de bermuda na série vai ser decepcionante, que ele tem a canela fina. Mas que, assim, ele é um cara grande, mas ele passar essa impressão de ser parrudo e o próprio... Mas o que eu achei mais impressionante que, vamos dizer assim, deu essa impressão de força é esses arrobos de raiva que ele tem, que nem na hora que ele mata o Russo, ele tem mais de um ao longo da série. Tipo assim, ele é um cara normalmente controlado, você vê ele como... Assim, tendo até as inseguranças dele. Algumas pessoas até acusaram ele, o ator, de estar fazendo. O ator, a série, a direção, de estar fazendo o Wilson Fisk, que é fraco, é inseguro, que eu discordo totalmente. Isso, é, então. Mas aí, quando ele dá aquele arrobo de raiva, cara, que a primeira vez que você vê isso é justamente quando ele fala com um dos irmãos Russo lá, que interrompeu o jantar dele, cara, você fica impressionado. Você realmente tem a noção. Ok, esse sujeito não é só um criminoso que ele tem poder e influência pelas pessoas que estão em volta dele. Ele é perigoso fisicamente. E se você encontrar ele num beco e ele estiver disposto a matar você, ele vai matar você. Pisa no calo do careca pra saber o que acontece contigo. Pisa! É, o que eu acho impressionante, tipo, é essa retratação mesmo da força física dele, que ele tem nos quadrinhos, e ali foi, acho que, muito bem representado. É verdade, na hora que ele começa a aparecer, e ele tá tudo meio só planejando e mandando a gente fazer, eu falei, putz, não vai rolar quebra-pau dele, não vai bater no Demolidor. Aí quando quebra, cara, quando ele arregaça as manhas e começa a bater no Demolidor, você fala, puta, tá aí, ó, o Rei do Crime aí. Esse negócio do Rei aparecer como alguém forte fisicamente, não sei se vocês lembram aquele desenho do Homem-Aranha dos anos 80, em que várias vezes apareceu o Rei, e era comum assim, tipo, ele tá com um kimono numa roda assim, um monte de cara em volta, e ele dá um couro em todo mundo. Você ouve esse programa na Combo Podcast.